Eu gosto muito de cerveja, E eu gosto do gosto da cerveja, não é nem a parada tipo do álcool em si. Aí porque não bebe sem álcool, porque aí também não tem graça. Se fuder, cara, vou ficar só a parte ruim do bucho e não fica nem bêbado. Caralho, se cerveja... Imagina se cerveja emagrece. Olha aí, todo mundo empolgado pensando. Tu tem 13 anos, tá rindo por quê, caralho? Tu não tem nenhum... Tu já bebeu? Nunca experimentou? Tá bom, agora tua mãe não tá do teu lado. Tu já bebeu? Nunca experimentou? Pisca. Uma hora tu vai piscar, cara, não é você. Você é o quê, caralho? Não, alcoólatra aqui, eu viro piscando. Cara, 13 anos, não tá na hora de beber não, cara. A primeira vez que eu bebi assim, eu acho que eu devia ter uns 16 anos. Foi horrível, assim, vomitei pra caralho, assim. Aí no outro dia acordei e disse, nunca mais vou beber. Cara, a gente sempre diz que nunca mais vai beber, né? Sempre... Eu sou o cara muito da cerveja, eu não sou o cara que bebe vodka, assim, uísque. Porque eu acho que a cerveja a gente sente uma gradação, sabe? Tipo, eu consigo sentir. Eu vou bebendo, eu vou dizendo, tô ficando bêbado, tô ficando bebinho, tô ficando doido. Eita caralho! Aí o cara, nesse momento, a cerveja é o único álcool que ela dá. Ela pergunta pra você, e aí, Rodrigo? Vai parar e vai pra casa? Ou você vai adentrar nesse mundo? Cara, eu costumo, quando dá umas 3 horas da manhã, eu tô numa festa assim, eu costumo dar tchau pros meus amigos. Eu chego pra ele e falo assim, então, eu queria dar boa noite, que agora, a partir de agora, realmente, eu já não sei. E às vezes eu já peço desculpa na frente. Eu já faço, queria pedir desculpa. Ele, pelo quê? Você diz, vai acontecer. Vai acontecer alguma merda. É muito ruim você acordar com a ressaca enorme, abrir o WhatsApp, ter 16 solicitações, a maioria dizendo, bicho, o que é que tu fez ontem? Quando não é isso, tá melhor? Tá melhor é foda. Esse bicho, eu tava benzão, só tava bêbado. Tá melhor, irmão? Tava estranho ontem ali que tu fez ali. Fala, nada a ver aqueles gritos que tu deu. O cara, eu gritei? Aí o cara olha pro braço, o braço tá arranhado. O cara diz, onde é que eu me arranhei, velho? Caralho, meu braço tá doendo? Aí você pergunta ao cara, bicho, eu bati com o braço. Não bateu na hora que tu tava brigando com o pessoal. Cara, mas eu briguei com o pessoal. Brigou, por quê? Porque tu jogou cerveja na cara da menina. Eu joguei... Que menina? Não, a minha da banda. Da banda? Aí... O cara fala, bicho, o que é que aconteceu nessa noite? E na vodka, não. A vodka, ela não te pergunta. A vodka, ela entra e foda-se. Você que tem 13 anos, fique sabendo. A porra do destilado é o Satanás, cara. É o Satanás. Ele entra e ele não tá nem aí. Não é que nem vampiro que pergunta se pode entrar na casa. Não tem nada a ver essa analogia do vampiro. Vamos seguir a parada. Ixi, não sei porque eu falei de vampiro. Porque vampiro tem isso, né? Que vampiro só entra na casa se convidar. Olha que bosta. Quer dizer, um vampiro não pode ser do MST, né? Bicho. Aí nem senti. Eu tava falando da vodka, né? Da vodka. A vodka, ela entra, vodka, uísque, é assim, ó. Tu que tem 13 anos. Você tá bebendo. Ela não tem o meio termo. Você tá bebendo e fala, oxe, tá bom. Oxe, tá bom. Oxe. É isso, é? É isso, a vodka? Aí, do nada, tu fala assim, ó, vou levantar pra ir no banheiro. Aí tu faz isso aqui, ó. Aí, assim que tu levanta, fala, meu Deus. E aí, cortou, você acorda na sua cama com dor de cabeça. E é impressionante, assim, vrau, na hora. E você acorda arrependido. É sempre dizendo, não, eu sabia que tinha que ter pego uma vodka mais cara. Eu já bebi uma vodka de R$7, cara. Chamava Givago. Era uma embalagem de plástico. Nunca bebam álcool em embalagem de plástico. Eu queria passar isso pra vocês. Embalagem de plástico e álcool não combinam. É a pior ressaca da história. Devia ter no rótulo aquelas fotos de cigarro atrás. Você assim, ó, não. No outro dia, assim, ó, não, meu Deus.
Cara, eu juro pra vocês, foi lá no Recife, a gente comprou uma Divago. A gente tava sem dinheiro, meus amigos, obviamente. Pra comprar uma vodka de R$7. A gente foi beber na Beira Rio, que é a rua que tem lá, que é na beira do rio. E juro pra vocês, 4 pessoas beberam essa vodka e 5 vomitaram. Olha esse fenômeno. Todo mundo começou a vomitar. Uá, uá, uá. Aí o quinto olhou e disse, meu Deus, uá! 5 pessoas. 4 beberam e 5 vomitaram. A Divago é melhor do que dentista. 9 entre 10, não, ela vai além. 11 entre 10 vomitam que bebe. Divago. É o slogan dos caras.